Começa agora o Ponto de Pauta, o programa da Sedufisme. Que teorias formula, que práticas sugere e que objetivos almeja, afinal de contas, Paulo Freire em sua pedagogia? Apesar de patrono da educação brasileira e um dos grandes nomes representando o Brasil no debate da pedagogia mundial, não é possível dizermos que Paulo Freire e suas ideias são alvo de amplo conhecimento e debate na sociedade brasileira. Pelo contrário, boa parte das críticas a Freire sugerem justamente um desconhecimento profundo daquilo que ele defendia. Seguindo na programação especial do Ponto de Pauta em homenagem ao centenário de Paulo Freire, falaremos na edição de hoje um pouco sobre a teoria freiriana. Para isso, contamos com a presença do professor do Departamento de Administração Escolar do Centro de Educação da Universidade Federal de Santa Maria, professor Celso Hugo Hens. Eu sou Rafael Balbueno e o nosso ponto de pauta de hoje é o centenário de Paulo Freire, os fundamentos básicos do pensamento freiriano. Professor Celso, para começar, eu gostaria de agradecer pela sua disponibilidade em falar conosco. Boa tarde, Rafael. Boa tarde a todas, todos, todes que nos escutam, que nos acompanham nesta tarde, quando prestamos uma justa homenagem a este menino homem educador, não só brasileiro, mas que tornou-se também um menino homem educador cidadão do mundo, com tantos povos, tantas gentes, com quem ele dialogava e, a partir dos seus diferentes diálogos, das suas diferentes experiências, né, numa perspectiva um tanto fenomenológica existencial, ele iria construindo as suas, entre aspas, teorias, porque não dá mais para falar em teorias de Freire ou as teorias que ele construiu. Ele construiu muito mais praxis registradas em palavras, em textos, em livros, em palestras, em encontros e eventos dos quais e com os quais ele participou. Certo. Professor, bom, numa próxima pergunta, eu quero lhe questionar sobre as bases do pensamento de Freire, ou dos pensamentos, como o senhor acabou de colocar no plural essas ideias. Mas antes disso, eu quero lhe questionar, quais são as experiências práticas do cotidiano, quais são os eventos da vida de Freire e quais são as teorias que vêm a formar, a impactar em Paulo Freire na formulação da sua proposta pedagógica? Quais foram os eventos e pensamentos que inspiraram Freire a chegar na formulação em que ele chegou? Obrigado, Rafael, por essa pergunta muito pertinente, porque me possibilita falar um pouquinho sobre algo que poucas vezes nos debruçamos quando falamos em Freire e sua propositiva política, epistemológico, pedagógica, de educação e de sociedade. O grande evento, a grande experiência que está na base primeira em Freire é a sua infância. A sua infância em Recife, onde ele nasceu aos 19 de setembro de 1921. Né? Naquela infância em que convivia com seus pais, ele foi constituindo aquilo que poderíamos chamar o alicerce, ou então o quintal, de onde emergiram as linhas mestras, as linhas orientadoras de toda a sua constituição enquanto ser humano, enquanto educador intelectual,
enquanto cidadão comprometido com um mundo que, desde aquele então, ele, por experimentar fome, fome de doer, fome de sentir as pernas fraquejarem, dizia que precisaria ser mudado. E essa leitura sociológica, ainda que ingênua naquele tempo, naquela meninice, que depois, no avançar da história, da sua constituição, dos seus diferentes processos, ele vai assumindo, ele vai retomando. E ele diz muito claramente isso. Eu vou me permitir ler um pedacinho, inclusive, que eu estava trabalhando hoje pela manhã, sobre o Paulo Freire na sua infância, a fome que ele experimentou, a fome que ele vivenciou juntamente a sua família, justamente durante a crise econômica de 1999. Deixa eu só achar rapidamente aqui, né? Já vou te passar para... Ele diz assim: no meu caso, porém, as dificuldades que enfrentei com minha família na infância, na adolescência, forjaram em mim ao contrário de uma acomodação. Ao contrário de uma postura acomodada diante do desafio, uma abertura curiosa e esperançosa diante do mundo. Jamais me senti inclinado, mesmo quando me era ainda impossível compreender a origem das nossas dificuldades, a pensar que a vida era assim mesmo, que o melhor a fazer diante dos obstáculos seria simplesmente aceitá-los como eram. Pelo contrário, em tenra idade, já pensava que o mundo teria de ser mudado, que havia algo errado no mundo que não podia e nem devia continuar. Então, é nesse sentido que eu reforço aqui que o primeiro evento, a primeira experiência que mexeu com Paulo Freire, que o incomodou, a primeira realidade fenomenológica que chega até a consciência, ainda que incipiente naquele então, a Paulo Freire, o desafia a não se acomodar, mas o inquieta, curiosamente já, para ir construindo alternativas nos diferentes lugares e com as diferentes gentes em que ele andarilhou como um homem comprometido com a vida, com a existência. Por isso que se fala em existencialismo fenomenológico. Encontrou, depois mais, também correntes, mais na perspectiva da psicanálise, em Erich Fromm, depois também com Marx, teve aproximações, e outro, principalmente quando ele trabalhou no SESI, em São Paulo, ele se aproximou fortemente também das perspectivas cristãs, e mais ainda depois, após o exílio no Egito, no Chile, ele foi trabalhar no Conselho Mundial de Igrejas, e a partir daí, então, ele fez mais de 40 viagens internacionais, especialmente para o continente africano, dialogando com aqueles povos condenados da terra, né? Uma expressão que ele toma de Frantz Fanon, que também é um médico psiquiatra francês, que por muitos anos trabalhou em países africanos, justamente aflorando aí a necessidade de aprender a escutar a semântica e a sintaxe da linguagem daqueles povos sofridos. Cada palavra é uma palavra geradora que precisa ser escutada a partir do seu contexto, da sua cultura. Uma palavra geradora que diz das dores, mas também diz dos sonhos,
diz os desafios que cada pessoa vivencia e gostaria de superar ou libertar-se delas. Então, nesse sentido, eu acho que a infância de Freire foi marcante. Ele aprendeu a ler debaixo de uma mangueira, com gravetos, antes mesmo de ir para a escola. Ao chegar à escola, sua primeira professora alfabetizadora, teve essa sensibilidade que depois Freire vai sempre trazer nas suas escrituras, nos seus posicionamentos, porque mais do que escrever textos, cada texto é um posicionamento diante de uma realidade, de uma vivência que Freire teve com este ou aquele povo, nesta faixa etária. Ele teve que sair aos 9 anos de Recife, e ele chama essa saída dolorosa do Recife para mudar-se para Jaboatão como seu segundo exílio, considerando que o primeiro foi quando ele nasceu, teve que sair do ventre da sua mãe, e o terceiro exílio foi o forçado, o forçoso e forçado, pela ditadura militar, pelo golpe militar em 1964. Todas essas experiências ele vai trazendo depois, tanto para a propositiva educacional, como também para a perspectiva e a possibilidade de construir uma outra sociedade, um outro mundo possíveis. Não só pela educação, mas também com a educação. Certo. Professor, e se agora falamos sobre as experiências e as bases que pavimentam o caminho de Freire até chegar à construção da sua pedagogia, da sua praxis, como o senhor falou? Eu sei que isso é objeto para muito tempo, para um semestre inteiro, para uma disciplina inteira na faculdade, mas. De maneira muito resumida, eu lhe pediria, inclusive pensando que muitas vezes Freire, especialmente nesse atual momento, é criticado de uma maneira completamente deslocada a partir do que ele propõe, eu pediria que o senhor me dissesse quais são as bases, os fundamentos centrais no que propõe Freire. Se tivéssemos que resumir a proposta pedagógica de Freire, o que diríamos? Bom, a perspectiva antropológica é a que perpassa toda a obra de Paulo Freire. Lógico, essa antropologia encarnada e sócio-historicamente, né, que vai constituindo a perspectiva do humano inacabado. O inacabamento é uma das questões centrais em Paulo Freire. E daí a importância também, de dentro do inacabamento, se chegar à questão dos condicionamentos primeiros nos quais a nossa existência humana, por vezes, é coisificada, é diminuída, é silenciada, é oprimida. E diante desse condicionamento, há toda uma outra perspectiva que está, um outro princípio, um outro fundamento, se assim eu não gosto muito da palavra fundamento, né? Se assim quisermos chamar, que é a dialogicidade, a questão da linguagem. Nós só nos humanizamos na e pela linguagem, e a autêntica linguagem é o diálogo. O diálogo que requer a escuta atenta, que requer o olhar sensível para o outro ou a outra, reconhecendo-o na sua especificidade, na sua história, ainda que nem sempre concordemos com as concepções, com as palavras que essas pessoas nos apresentam. Mas é essa a sua realidade naquele momento, talvez ainda numa consciência ingênua, e aqui entra uma outra diretriz muito forte em Paulo Freire, que é a conscientização. A conscientização que vai se construindo
a partir da leitura de mundo em que nós estamos imersos e muitas vezes submersos, como oprimidos e oprimidas, mas tomando consciência do nosso inacabamento, nós vamos deslumbrando possibilidades de inéditos viáveis para Freire. Ou seja, os obstáculos se transformam em desafios para a construção de inéditos viáveis. Inéditos viáveis que nos comprometem também com a construção e a transformação da realidade. Por isso que conscientização, eu brinco, ela deve ser desmembrada. Consciente ação, com a transformação de um mundo para que todos possam ter condições de dizer a sua palavra e com a sua palavra se empoderarem e tomarem nas mãos a sua própria história, para deixarem de ser sombra de outros sujeitos, tornando-se sujeitos de si mesmas e de si mesmos. Então, nesse sentido, aponta também uma outra diretriz muito forte em Freire, que é a questão da utopia e da esperança. Sem esperança, sem utopia, não se faz história para Freire. E sem história, não se vive como mulheres e como homens. E a história é feita pelo dizer a sua palavra, que não é só uma palavra dita, mas é palavra mundo, é palavra ação. Professor, o senhor falou agora em consciência e também falou em tomar a história e a vida nas suas próprias mãos. Um dos conceitos chaves, uma das palavras chaves, uma das ideias centrais é a autonomia. Curiosamente, especialmente nos nossos tempos mais recentes agora, Freire é acusado pelos seus detratores, inimigos, de ser responsável por um modelo de educação que seria justamente doutrinário. Eu queria lhe perguntar, o que Freire quer dizer com essa palavra autonomia? E o que o senhor, e como o senhor vê as acusações de que Freire seria justamente um doutrinador, alguém que defenderia uma pedagogia doutrinária? Ironicamente, Rafael e quem nos acompanha, justamente aqueles que o acusam de doutrinador são as que querem doutrinar, as que querem formatar um modelo de gentes, de pessoas, né, performatar consciências, mentes e corpos. No entanto, essas mesmas pessoas não querem essa educação performativa para os seus filhos e suas filhas. Querem-na para as filhas e filhos das classes empobrecidas, para que se mantenham submissas, para que se mantenham silenciadas e manipuláveis. Para Freire, a autonomia implica justamente nessa questão da autoria. Não há autonomia sem autoria. E não há autoria sem liberdade, sem libertação, sem desafiar-se e poder desafiar-se a inserir-se em diferentes grupos dialógicos, em diferentes grupos sociais, assumindo posicionamento, podendo dizer-se com o seu sentir, pensar, agir, independente com quem está interagindo ou dialogando. Ou seja, Freire diz assim, a autonomia em si requer essa capacidade de dialogar com os diferentes. Claro que dificilmente, diz Freire, nós vamos conseguir dialogar com antagônicos.
Por isso que essas pessoas que querem dizer que Freire ele quer impor, né, um tipo de educação, não dá para dialogar com elas. Primeiro porque nunca estudaram Freire. Né? Elas pegam um ou dois jargão e saem atacando Freire nessa perspectiva. E se a gente conseguisse dialogar com eles, a gente poderia, aos poucos, ir questionando e perguntando onde é que vocês leram, onde é que vocês estudaram isso em Freire, do qual vocês o acusam. Então, volto a dizer novamente, a autonomia não é uma valoração, um princípio valorativo restrito a questões individuais. A autonomia requer ser reconhecida também enquanto grupos, enquanto, eu vou chamar assim, comunidades freirianas, talvez possamos assim chamar, né, que buscam construir a sua história para nela poderem se sentir reconhecidas e reconhecidos como sujeitos, como cidadãs e cidadãos, como capazes não só de dizer a sua palavra sem ter que repetir simplesmente a palavra de outrem, mas de também transformar essa palavra numa palavra-ação que modifica o seu mundo, a história, e lhes possibilita tornarem-se mulheres e homens novas e novos. Lhes possibilita, como diz Paulo Freire, ser mais mulheres, ser mais homens, ser mais autoras e autores, com mais liberdade, com mais empoderamento da sua história e da sua existenciação enquanto pessoa humana. Professor, como uma última pergunta, o senhor já falou sobre a praxis dialógica e toda vez que lemos, ouvimos Freire ou também pessoas como o senhor que estudam e que ensinam questões ligadas ao pensamento freiriano, é certeiro que nós vamos ouvir em algum momento sobre praxis ou sobre a relação que Freire sempre dizia que era vital entre a teoria e a prática, sendo elas completamente inseparáveis. Eu queria lhe perguntar o que Paulo Freire queria dizer com isso? Eu gostaria que o senhor explicasse esse conceito da praxis dentro da pedagogia freiriana. Bem, por praxis na pedagogia freiriana, na epistemologia freiriana, na proposta política epistemológica freiriana, eu, na minha humildade, no meu pouco conhecimento, né, diria assim que Freire entende justamente a praxis nessa relação em que não há dicotomia entre teoria e prática. Aliás, nem fala-se em teoria e prática. É teoria-prática mesmo, ou prática-teoria. Ele defende recorrentemente, em diferentes livros, que toda prática, seja ela pedagógica, seja ela política, requer necessariamente a rigorosidade teórico-conceitual. No entanto, também essa rigorosidade teórico-conceitual não faz sentido se ela não brotar e emergir das diferentes leituras de mundo e das demandas que o mundo e a realidade nos propõem ou nos desafiam como obstáculos, como possibilidades do diferente e do novo. A rigorosidade para Freire também requer muito estudo, e sempre um estudo que é dialetizado com a leitura de mundo. Por isso que ele fala que a leitura de mundo antecede, precede
a leitura da palavra. E a leitura da palavra só tem sentido se ela nos ajudar a ler melhor e mais a leitura de mundo, a ressignificá-la, a passar muitas vezes de uma leitura ingênua, quase que mágica, da realidade do mundo, para uma leitura mais consciente, mais comprometida, mais esperançosa e mais orgânica, que nos ajude a ser mais, também pelo dizer a palavra, agora não mais apenas como senso comum, mas também como um construto teórico-conceitual que nos ajude a argumentar melhor, a compreender e interpretar melhor, a abrir novos horizontes, novos olhares, novas concepções, novas perspectivas de vida, de sociedade, de mundo. Professor Celso, eu gostaria de agradecer imensamente pela sua atenção e a sua disponibilidade em conversar conosco. Eu que agradeço, Rafael, e peço desculpas se as questões levantadas eu não as abordei em profundidade, por dois motivos. Eu não sou um grande conhecedor, né? E o segundo motivo, porque tu mesmo disseste há pouco, né? Cada temática levantada levaria uma semana, um semestre para ser debatida. E aqui, em alguns minutos, só dá uma rápida panorâmica, né? Sobre esse menino conectivo, como chama o professor Mafra, da Uninove, Paulo Freire, e quais são as perspectivas que ele vai abrindo. Ele não quer que a gente o copie. Por isso que é falseadora a declinação de que ele é um doutrinador. A máxima dele é que, se o queremos seguir, que o reinventemos. E oxalá esse centenário nos ajude a reinventar Freire, reinventando-nos com aqueles e aquelas que aceitam conosco construir uma outra escola, uma outra educação e uma outra sociedade. Professor, muito obrigado. Não tenha dúvida que foi uma entrevista muito rica e que o senhor contribuiu muito. Bom, assim encerramos aqui o nosso ponto de pauta de hoje, que contou com a presença do professor do Departamento de Administração Escolar do Centro de Educação da Universidade Federal de Santa Maria, professor Celso Hugo Hens. Essa que é a segunda edição de uma série de programas especiais do Ponto de Pauta, nos quais abordaremos Paulo Freire em homenagem ao seu centenário, que se completa agora no dia 19 de setembro de 2021. Essa edição do Ponto de Pauta, como de costume, estará disponível em vídeo e podcast nas nossas redes sociais e no nosso site. O endereço do nosso site é www.sedufisme.org.br. Obrigado pela audiência e até a próxima.